Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no Euro Truck Simulator 2 para mais um episódio aí da nossa série aqui de vida de caminhoneiro, galera. E eu estou aqui, galera, novamente com o Rafa, com o Dudu e com o João aí de convidado especial, né? Manda um salve aí, pessoal. Fala galerinha aí, beleza? E aí, rapaziadinha, tranquilidade? E aí, Zé? Tamo junto, mano, tamo junto. Tem que agradecer aí o João, galera, que ele ensinou a gente como que faz pra sincronizar as cargas, ó, pra todo mundo pegar a mesma carga, beleza? E agora tá top, mano. Obrigadão aí, João. Agora vambora, mano. Já vou colocar aqui. Pode ir embora? Pode ir. A gente vai pra Nürnberg, galera. A empresa é Stocks, beleza? Então bora, Rafa. O último episódio, pra você que não viu, foi eu, o Rafa e o Dudu, tá aí na descrição. Confere lá que tá top, mano. O Dudu de batedor. Batendo mesmo na gente. Que isso? Você tá me difamando. Lógico que não, lógico que não. Hoje sim tá um comboião. Comboião. Nossa! 80 carros. Comboião, 80 carros. Tá não, top. Tá da hora, tá da hora. Sabadão, a galera tá querendo mesmo, hein? Isso, sabadão, tô colado aí com a galera. Boa. Entra aqui, ó. Primeira direita, né? É. Eu acho que a gente esqueceu de falar pro João que seu carro não anda tanto. Ele tá com um carro que anda muito, né? Ah, entendi. Ih, fodeu. Pra ver. Ô, João. Eu vou deixar você e o Dudu passar, pra vocês ficarem mais na visão, assim, mas não corre muito não, porque o meu caminhão, eu tô no nível baixo aqui, meu caminhão tá bem bosta, entendeu? Ah, sim, beleza. Perguntar pro João, será que o João é do Sul? Se eu falar, vai aparecer duas vezes, é bom o RD perguntar. É, RD. Oi? Se eu falar aqui, repete duas vezes o áudio pra você, aí fica ruim. Ah. Pergunta você de onde ele é, sei lá. Você é de onde, João? Eu sou do Paraná. Paraná. Explica. Oh, olha você ia nem falar. Olha eu andando com o farol desligado aqui, ó. Vai tomar multa, cara. É... Na região de Curitiba aqui, sabe? Curitiba. Opa. Ah, entendi. Beleza. Pode olhar que o Rafa tem parente pra ir também. É porque o povo todo bonito, né? Parece bonito, eu mesmo. Não, por isso. Agora você falou uma coisa bem mentirosa. Curitiba? Curitiba é só gente bonita, mano. Agora você falou uma parada mentirosa. O povo é todo bonito, tirando o João, né, João? Pô, aí força amizade, velho. Aí força amizade. Toma ali um farol alto. Tem que passar no posto aqui. Vixe. Ele parou no posto. Você parou? Você parou? Ele vai no próximo. Tem. A gente para. Gosta mais. Já passou dentro da cidade. Ah, é. Vai na cidade. Próximo posto é lá. Ixi, vai demorar, hein? Por quê? Pra passar. O sinal fechou, hein? Eita. Próximo posto tá longe. Na cidade dá uns lag, né, cara? É. Sim, não, sim. Não. É pela quantidade de pessoas. Mas vai olhar que não tem. Nossa, tem sim, tem gente aí. Ah, mas tem 8 só. Eu vim na. Olha onde que eu vim. Na faixa da esquerda pra virar pra direita. Não, mas tem que. Ah, é, tem que virar à direita, sim. Você sempre faz com dois? É tipo assim, tem dia, entendeu? A gente não tem os dias marcados. Sábado a gente vai fazer uns 5 horas da tarde. Sábado agora. Mas hoje mesmo a gente tá fazendo pra gravar os vídeos, entendeu? Não é sempre não. Mas sábado tá confirmado. Bora pra passar. Beleza, valeu. Duduzinho, você tá caladinho? Eu tô concentrado no meu no volante aqui, entendeu? Pra não fazer besteira. Pra não fazer besteira.
Eu sou caminhoneiro. Profissional. Quero ver se a semana que vem eu já volto no dia normal com os meus vídeos aí. Isso, não pode, não pode parar não, pô. Se parar, o povo desanima. É. E eu tô começando agora pro meu canal. Ih, cola, ih, vai crescer. Cola com a gente aí, pô. Cola com a gente, que você vai crescer bastante, se Deus quiser. Isso aí. Ó, pode ser. Os bonitona, né? Espera a gente eu aí. Eu faço vídeo de segura, comboio, segura. Assim, sabe? Eu tô numa empresa aí, daí, tipo, hoje de noite tem um comboio. Ah. Top, hein? Que horas que é o comboio? Que horas? O comboio é 9 horas, começa. Vai até umas horas aí. Nossa. Aí sim, hein? Aí é doideira. Porra, hoje eu vou sair, mano. Ah, foda, né? Véspera de feriado. Eu tô ligado. É, não. É, mais tarde. É. Assim, não. Talvez dê, sim. Não sei. Talvez dê, talvez não dê, talvez dê. É, mas me chama antes, né? Só dá um toque. Eu preciso é comer, mano. Que a barriga aqui tá comendo as lombrigas já. E eu, então? Eu tô precisando comer, mas tá foda. Aqui, rapaz, não dá futuro ninguém, não. Exatamente. Manda uns hambúrguer aí, RD. Porra, é mesmo, nem cara. Nem eu tô comendo hambúrguer, rapaz. Mas por quê? Você tá muito gordo, é isso? É que eu não tô indo lá mesmo. Ah, tá. 7 dias já de novo. Tá 7 dias sem ir pra lá? É. Eles não querem mandar embora. Ah, tá. Ah, tu que ia ser demitido. Isso. Vê se eu consigo dar um jeito de arrumar o GTA V pra mim poder estar gravando também. Pô! Isso, a gente tá jogando muito GTA V também, pô. Ah, é da hora. Olha o Duduzinho aqui, deixei só aí no piloto automático, os 4 caminhões aqui. Eu tô aqui, pô, ó, entendeu? Só tipo, eu não lembro, João, não lembro, você veio por causa da live, foi? Você me viu na live lá ou você segue o RD? Você segue o RD. Oi? Você me viu, na live e aí você, me chamou como amigo aqui ou foi pelo canal do RD que você conheceu a gente? Não, eu vi pelo canal do RD. Entendi. Ah, só. Valeu aí, brigadão, mano. É. Aí, RD, arrumou mais um fã. Mais um fã. Ah, bonita aqui, ó, a ladeirinha sabendo. É, bonitinho, cara. Eu vou falar assim, eu tô em primeiro aqui? É. Tô foda mesmo, né, cara? Eu te fecho isso aí. Nada é. Ai, ô, velho, é muito da hora você andar de boa, assim, entendeu? Sem ninguém atrapalhando, fazendo batendo. Entendeu? Sem ninguém passando embaixo de boa. Ih, sem ninguém passando embaixo. Parada muito louca. É que o Dudu quis fazer igual no Velozes Furiosos lá, mano. Passando embaixo do caminhão, assim. Ah, tá certo, verdade. Entendeu? Entendeu? Cara. Se você não tá entendendo o que a gente tá falando, vê o vídeo anterior. Isso, o link do vídeo tá aí na descrição aí, ó. Aí você vai entender. Mas aqui, vocês estão com raiva de mim? Vocês ficaram aí? Eu acho que vocês estão saindo da cidade agora? Ah, não. Ih, mas fudeu. Chamou pra xincha. Qual foi, gente? Qual foi? Lá. Vou chegar aí, vou chegar aí. É porque o caminhão tá pesadinho. RD tá falando que a gente tá andando pouco, João. Ah, vou pisar aí. Se eu pisar aqui, eu ultrapasso tudo vocês. É. Aí, ó, vai. Tá tirando onda, velho. Tirando onda, pô. Olha lá, viu o pé. Olha uma coisa, se eu pisar mesmo, olha aqui. Espera só um pouquinho, sabe? Ih! Tu tá quantos por hora, RD? Tô 97 km por hora. Viu o pé, viu o pé, RD? Viu o pé porque vai passar igual uma bala. Só pra controlar um pouquinho aqui pra gente não. Agora eu tô a 102. Já tá vindo raio, caralho! Olha isso! Caralho! E agora, quem pega mais? Pega não. Pega mais não. Tá louco, dá até medo, deixa eu jogar um pouco isso pra o gostamento. Caralho, hein? Tá louco, maluco. Viu? Isso assim, eu pisar, cara.
Caralho, sumiu. Esperava você no posto aqui na frente, que ele já bateu os caminhões. Beleza, beleza. Ah, o posto já tá entrando aí, exatamente. Eu tô no meu piloto Z automático aqui, vou descansar o pezinho. Hoje tá. Falta 178 km, será que a gente termina antes de 30 minutos? Lógico. E quanto tempo? Não, é só pra mim, depois pra me parar pra fazer uma thumbnail depois, entendeu? Ah, o malandão não entrou? Ih, eu não entrei não, eu vou esperar. Ai. Não, mas eu passei aqui só pra... É, só pra passar, né, também. Vou esperar ali na frente. Beleza, beleza. Vou descer. Por isso que eu não piso. Entendi. Ah, vou descer pra empurrar esse caminhão do RD, meu Deus. Danada. Eu ainda vou. Tô esperando vocês aqui na frente. Vou upar meu caminhão, você vai ver. Isso aí, mano. Ele vai ficar brutal, ele vai ficar igual o Zenturno, rapaz. Eu paro aqui. Nossa. Cadê? Vai, Dudu. Você vai ficar pra trás. Eu vou ficar pra trás nada? Ah, não. Caralho. Desculpa aí, RD, eu vou ter que jogar pra tu. Qual é? Vou fazer contigo o que eu fazia com o Luciano. Ai, ai, a Dudu tá chamando pra guerra? Não, faz isso não. Faz... Ai, meu Deus, tô até... Nossa, o Dudu tá sumindo até na mapinha, tadinho. Segura aí. Tadinho do Dudu, né? Tadinho do Dudu. Não precisa segurar nunca. Dá pra tirar. Tadinho, meu Deus. Tadinho, meu Deus. Pode ir que dá pra chegar. Te derrubo você, hein? Oh, rapaz. Rapaz. Joga aqui no chão, que já era. Vai cair igual o caminhão do Rodrigão. Nossa, calma. Já tô chegando já. É. 11h30. 11h30. É bom que... Ô, Rob, será que agora se começar a chover, então vai... Ok. Chover pra todo mundo, será? É, por ser sincronizado, né? Ou é só a carga? Ou é só a carga. Eu acho que é só a carga. Não sei. Ô, João. Aqui sincronizou a carga, né? Mas se começar a chover agora, vai chover pra todo mundo também? Sincronizou isso, isso também? Porque o horário parece que tá certo. Não, mas o horário é certo. Não, a chuva é só pra um mesmo. Só é. Pra... Ah, tá, esse beleza. Sincronizador, esse sincronizador é só pra carga mesmo. Beleza, beleza. Mais zoado, né? O negócio da chuva. É, esse bagulho da chuva eles podiam melhorar. Mano, né? A chuva é só uma ação, mano. É só, tipo, chover agora. Então, tipo, tem que estar pra todo mundo. Igual no GTA. Chega a fazer raiva. Vou trocar de sessão porque tá chovendo. Ah, tempo perdido. Tempo perdido, tá chovendo lá também. Exatamente. Cadê Rockstar Red Dead Redemption? É. Porra. Lança, Rockstar. Mas falou. Será que vão lançar mesmo? Ah. Disseram que tava produzindo. A Rockstar não, né? Saiu no canal, aquele canal lá. Saiu em diversos canais no YouTube, entendeu? Que tava fazendo Red Dead. Cara, mas é... Suposição por suposição. Isso é louco. O Bully 2 também tá saindo. É, isso aí é verdade. Ah, mas aí já tem 800 anos, né? Porra, o Bully 2 tá... Ah, mas o Red Dead Redemption também é um joguinho antigo, né? Tipo... É. Entre aspas. É. O Bully 2 também. O Bully 2 tá pra sair, caralho, tirando. 200 anos e não sai. Tá louco. Pô. Vai lascar. Caramba, hoje a gente não encontrou nenhum corno na estrada. Será que é porque mano, sincronizou? É, estranho mesmo, é. Gente, não reclama não. Vai, conta uma piada aí pra ficar mais animado.
Então, era uma vez. Nossa, essa daí é boa, hein, Dudu? Essa é top. Começou com era uma vez. Que não tinha cu. Ele foi me dar e explodiu. Da hora, gostei. Cara, eu vou fazer um canal de piada. Só uma piada em casa. Eu acho que eu vou fazer sucesso, cara. Ou você pode fazer um canal de pergunte ao Dudu. Ah, é? É, exatamente. Ah, eu tenho esse quadro, né, no Rafa. No Rafa. Esse quadro no canal também pode mudar. Pergunte ao Dudu. Pergunte ao Dudu. É mesmo, hein, Dudu? Eu vou fazer uma vinheta, mano. E vou botar um pergunte ao Dudu e a galera vai botar a hashtag pergunte ao Dudu. É, pô, boa. Já é. E aí já era. Já é. Que aí o Rafa responde, aí, vai ter também, mas só que eu pergunte ao Dudu. Ignorante. Fudeu. Aí, Dudu. E aí, Dudu? Tá, segura. Passei. Volta aí. Passei, caralho. E aí, Dudu? Caralho, aí, na moral, rapaziada. É, depois do cantinho, o caminhão da dó de embalar, né, cara? É. Tamo chegando pois já. É, pois cara, é, cara, eu tinha visto. Mas dá pra fazer a volta aqui agora. Não, e pior que eu fui tirar onda com o RD, né? É. Vou segurar pra o Dudu chegar, velho. Deixar aqui travado. Segurar. Enfim, essa parada da vinheta, do quadro, pode fazer, cara, me amarra. É, então. Que aí a galera vai pôr a hashtag responde ao Dudu. Não, pergunte ao Dudu. Pergunte ao Dudu, que aí, cara, se funcionar mesmo. Eu vou fazer. Vou fazer um vídeo explicando. Isso. Eu até gravo aqui, entendeu? É. Tipo, eu gravo aqui sozinho, tipo, o quadro meu, né? Digamos assim. Vocês pararam e eu tô continuando andando. A gente tá. Não paramos não, mas estamos andando bem devagar. Pode ir? Então vai embora. Pode ir, santo pé. É, já tem que virar a próxima direita, não passa direto não, viu, Dudu? Eu vou ficar pensando. E aí eu gravo aqui em casa e depois mando o vídeo pra vocês. Pode ser. Você vai fazer com o Facecam? É, eu gravo no meu celular, né? É, isso aí. Meu celular é bom, tipo. Não grava com o celular em pé não, pelo amor de Deus. Não, só que na hora da gravação aí no Morro do Macaco não fica dando muito tiro, não? Não, eu não moro no Macaco, não. O Macaco é... Tá bem, mano. É Vila Isabel, mano. Eu moro na Lapa. Aqui é... Já viu a Lapa toda, já. Essa foi infame, pra galera. Essa foi... Cara, canal, entendeu? Daqui, na verdade, não tem morro, tem boca de fumo, aí não tem morro, entendeu? Hoje, essa viagem foi pertinho, velho, estamos chegando já. É. Sim, foi rapidinho, pô. Vamos colocar 20 minutos de vídeo. É, pro canal é bom, velho. Aquele outro ficou com 30, mas aquele outro eu gostei daquele vídeo. Gostou, ficou bom mesmo. Acho que a fome tá batendo. Vida de caminhoneiro. Tem gente nessa cidade. Vai ser estacionar agora. Porque todo mundo estaciona no mesmo lugar, né? Nossa. Ah, é, um tem que esperar o outro. Ou estaciona um atrás do outro, né? Sem colisão, pô. Mas ele vai ficar. É um dentro do outro. É. Irmão, pra fuder, fode direito. Fode direito. Fode com raiva. Porra. Morrer. Cara, um dos motivos que eu não crio canal pra mim é essa parte de estacionamento. Não sei. Não consigo estacionar direito. Cara, acostume, você tem que acostumar. Esperar o RD estacionar. Vai dormir aí. Vamos esperar o DRD. Caralho, começou a vir mó cheiro bom de comida aqui agora, velho. Ah, o cara é profissa pra estacionar, rapaz. Essa piada aí agora foi boa, hein? Essa piada sua foi boa. Ai, gente, parece que tá tudo olhando, para com isso. Mas a gente... mas a gente tá olhando. Tá pressionando, cara. Olha. Mas a gente tá olhando. Tá me pressionando aqui. Eu tô suando. Ah, você tá perfeito já, mano. Só puxar a
Olha, tô falando, cara. É. Aí só porque vocês conversaram piada. Aí já deu merda já. Olha lá, olha lá, eu falei. Não pode falar, pode falar. Não, não fico olhando, não. Mas qual é o motivo do silêncio, pô? É mesmo, você não fica silêncio. É por isso que eu tô com medo. É mais ou menos, mais ou menos. Oi. Tô baixando as pernas do reboque aqui. Excelente, distância percorrida 350 km, 174 cravado litro de combustível, gastando 3 horas e meia de viagem e ganhamos 8 mil conto. Real. 8 mil conto! Conto, valor! Porra. Conto! Ah, rapaz, já cheguei. Olha, o Rafa manda, velho. O Rafa não, é o. É, porra! Tá fodão. Parado. Pode ir, João, pode ir. Ah, porra, ainda nem grave, cara. Vai ser um desastre total, velho. Pera aí, eu tô virando. Pera aí que eu quero ver, caramba. Ah, qual é? Não gravo não, não. Pode correr. Não tem que estacionar não, mano. Vou gravar de todo mundo, malucão. Passar uma vergonha. A cara que eu desisti e cancelar a cara, tá ligado? A cara ia desistir. Cansei de fazer isso. Pô, até iluminando pro cara lá, pra ele poder ver. Ah, pra você também, Dudu. Ah, o cara é o fodão também, pô. Aí, ó. Ah, mas vocês estão jogando tudo no teclado. É o fodão também. É, top. É, vocês estão jogando tudo no teclado, vocês. Vai lá, vai com seu G27. Isso aqui no volante. Vai lá, Dudu. Vai lá, ó, iluminado pra você aí, Dudu. Tá sendo iluminado e tá reclamando ainda, bicho. Pô, calma aí que eu já tô todo torto. Isso aqui é o volante. Vai mais pra frente. Ah, é? Ele fez o volante. Pô, oh, legal, hein? Ó o outro, filha da puta. Uma vez eu fiz um volante com... Eu consegui uma madeirinha redondinha, certinha. Furei, coloquei um eixo nela, entendeu? Esses parafusos grandão. E arrumei uma vasilha de sorvete, furei ela. Coloquei o mouse de cabeça pra baixo, lá embaixo, dentro do fundo da vasilha. Que isso? Aí você coloca a tampinha. Caralho. A tampinha de refrigerante no eixo. Irmão, quer e saber passa que lá. Aí na hora que você virar. Aqui, ó. Foi. Vou estacionar é a mãe. Vou estacionar o caralho. Caraca, Dudu. Desistiu. Beleza. Ajeitar os caminhões. Beleza, ajeita os caminhões aqui pra gente finalizar. Joguei muito com o volante feito assim, velho. É, ué, mas só que o foda é que a vasilha fica mexendo. Entendeu? Aham. Uhum. O meu aqui, ele tá com o potenciômetro do G27. Aí é top. Malandrão desistiu da entrega. Beleza, galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não se esqueça de estar deixando o like aí, ó, para estar fortalecendo. O canal do Rafa vai estar aí na descrição, galera. Ô João, você me manda o link do seu canal aí depois, tá? Para me colocar lá também, beleza? Beleza. Manda um salve aí, pessoal, para finalizar aí. Salve, galerinha, é nóis. Passa no canal lá pra dar um gostei lá. Salve aí, galerinha, do canal do RT aí, é nóis aí. Fortaleza o canal dele aí, é show o canal. Aí. Tamo junto. Valeu, rapaziada, tamo junto. Alô, galera, até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui. To love the...